O nosso cliente aqui, desse micro-ônibus, ele pediu para fazer uma instalação. Deixa eu tirar aqui o carregador dele. Engate rápido, pneumático aqui. E a mangueira de limpeza. Demonstra aí a mangueira de limpeza pra gente. Pode soprar o painel aí. Completo o ar do micro-ônibus. Completar o ar ali e eu volto para fazer a demonstração. Pode fazer a limpeza do painel aí. Beleza. Pode pôr no cantinho aí. Agora engatar essa daqui. O cliente pediu uma mangueira que vai daqui do painel. Tem um engate rápido ali. Vou engatar ali. Outro gatilho aqui é a mangueira que vai até lá atrás para poder fazer uma limpeza em outra área. E aí ele pode tirar ela, pode remover. Então enrola aí, pode desengatá-la primeiro. Facilmente põe no cantinho do lado do banco ali. Serve até para encher um pneu, né? Se tiver o bico adequado. Ok.